Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. No vídeo de hoje, voltamos com Assassin's Creed Valhalla e já começo pedindo desculpas pra vocês, porque é aquele tipo de vídeo que não tem edição nenhuma, que eu tenho que fazer correndo, tô aqui no meu horário de almoço, não almocei ainda, tô vindo rapidão pra poder mostrar pra vocês, até porque isso aqui rapidamente vai ser removido do jogo. Galera, existe um macete, né, um glitch em Assassin's Creed Valhalla que te permite, cara... Meu, farmar muitas e muitas runas, tá? É uma só em específica e, consequentemente, com isso você vai vendê-las e ganhar muita grana. Esse vídeo ia ser lançado amanhã, tá ligado? Mas eu falei, não, cara, eu não sei quando que sai o novo update, né? Vai que sai agora e o pessoal vai ficar sem, né? Então, galera, é o seguinte, vamos lá. Vocês estão vendo aqui, ó, nós temos 3 pedintes, tá vendo ali? De boa, né? Como que funciona? Eu vou mostrar a primeira localização. Que eu acho que... isso que faz todo sentido, né, meu? Deixa eu tirar isso aqui, beleza. Ó. Fica bem aqui, pessoal. Na região de Lunden. Beleza? Aqui em cima tem um ponto de sincronização. Vocês vão vir pra cá. Pá, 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 pá. Templo de Mitra. Ok? Nesse lugar, vocês vão encontrar esses 3 pedintes. Se eles estiverem dormindo, é só você fazer aqui, ó, tá ligado? Uma meditação, 1, 2, no máximo 3 aí, eles já vão estar acordados ali, sentadinhos. Bom, cada vez que você chegar perto deles, eles vão pedir uma grana, você vai dar 5 moedas. Aqui, camarada. E olha aí. Tem muita generosidade, agradeço. A voz do seu Madruga. E aí eles vão dropar aquela runa pra você. Os 3 farão isso, tá? Ó. Boa sorte. Está salvando minha vida. Detalhe importante. Esperem a animação da runa desaparecer pra você ir até o próximo pedir. Senão, elas não vão aparecer de novo. Tome. Grande coração. Obrigado. Beleza? Tá. Agora, olha só isso, meu. É só você sair da cidade, voltar pra cidade. Que camarada. Está salvando minha vida. Olha isso, galera. Mano. Grande coração. Obrigado. Vocês daneses não são tão ruins, afinal. Tome, um presentinho da gente. Mano, seu Madruga, que da hora. Vocês viram? E isso, galera, é infinitamente. Ó, saí, voltei. E eles vão dropar de novo a mesma runa, caras. Ó, tá vendo? Isso aqui pode acontecer, ó. De você chegar em um deles, não aparecer... Tá vendo, ó? Provavelmente porque eles estavam mudando a animação. Eles levantam, eles saem e dormem. Tá vendo ali, ó? Dormiram. Se acontecer isso, galera, não tem erro. Ó, vem cá. Medita, velho. Foi até bom que acontecesse isso durante a gravação pra vocês verem o procedimento, tá? Ó, estão lá deitados ainda. Medita de novo. Ó, beleza, levantaram. Vamos lá. Boa sorte. Deus te favoreça, colega. Olha aí. Espera sumir. Aqui, camarada. Está salvando minha vida. Rapidão, você sai. Volta de novo. É, aquela hora certeza que não apareceu... Por conta que entrou em ação a animação onde eles foram dormir. Aí, ó. Olha lá. Grande coração. Velho, não tem falha. Galera, é importante que vocês façam isso
o mais rápido possível, porque agora estamos em dezembro, né? E é praticamente certo que uma nova atualização tá para chegar. Até porque precisa, né, corrigir os probleminhas que o jogo tá tendo. E até porque nós sabemos que nesse mês tem o primeiro evento gratuito no mundo, que é aquele festival de Natal, parece, lá no assentamento. Com certeza isso vai vir através de um update. Então, cara, a chance desse update corrigir esse tipo de coisa é muito grande. Bom, vocês vão ficar fazendo isso aqui trocentas vezes, certo? Fez? Cansou? Beleza, vocês vêm aqui embaixo, ó. Que aqui embaixo já tem um comerciante. E aí vocês vendem pra ele mesmo, velho. Acho que não é aqui não. Não é aqui não, é ali. Peraí. Caraca, eu perdi o comerciante. Pera, vou achar esse cara. Aqui, ó. Mano, só chegar aqui. E aí você vai ver a loja dele. Obviamente você vai vender. E olha só, galera. Aqui eu fiz rapidinho, um farm rapidinho, né? Mas só pra vocês terem uma ideia. Pô, vocês ficarem uma hora, duas horas, três horas farmando. Imagine quantas runas dessas vocês terão pra chegar aqui e vender cada uma por 58 peças. 58 de moeda. Olha a minha grana ali em cima aumentando, tá vendo? Galera, é batata, não tem erro, tá funcionando. Lembrando que eu tô testando, caso você esteja vendo esse vídeo posteriormente, né? Eu tô testando na versão de PC, beleza? 1.0.4, beleza? 1.0.4. Caso você esteja vendo esse vídeo posteriormente, né? Ou você tá vendo agora, ó, olha lá, galera. Quase 700 pratas brincando aqui, nem 10 minutos, tá ligado? Então, assim, caso você esteja vendo esse vídeo, né, posterior ou mesmo agora, sei lá, mano, comenta aqui, beleza? Igual a gente fez lá no Lingote, Kalil, ó, testei, sei lá, no Xbox One S, na versão 1.0.4, no dia tal, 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 e está funcionando. É importante que vocês comentem isso, pessoal, para que a galera que for ver esse vídeo mais pra frente, chegue aqui e nem precise ver o vídeo. Se eles olharem no comentário e ver que não tá funcionando mais, eles nem usam mais o recurso, beleza? Galera, é isso rapidinho, perdoa mais uma vez por não fazer um vídeo editado bonitinho, né, do jeito que vocês gostam, mas é aquela coisa, meu, dica rápida tem que ser desse jeito e na correria mesmo. Agora eu vou lá almoçar e encher a barriga que mais tarde tem mais trabalho, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!